Olha só, você que assiste aqui aos vídeos do canal Martinho Monteiro do mesmo, já peço a vocês que não são inscritos, que se inscrevam, compartilhem com seus amigos, deixe o seu joinha para fortalecer aqui nosso trabalho na plataforma. Gravando aqui mais um vídeo, aqui nessa pequena maçã. Aqui na cidade de São Bernardo do Campo, mostrando esta mangueira que encontrei aqui, que está repleta de flores, como vocês estão presenciando aí. A gente sabe que hoje, ao redor do Brasil e do mundo, muita gente vem ignorando o que a gente chama de natureza, vem ignorando o meio ambiente. E sabemos que sem ele a gente não se vive. Inclusive nas grandes cidades a gente precisa desta coisa chamada natureza e meio ambiente, para poder se respirar um ar mais puro. Porque sabemos que cada dia que se passa, mais o aquecimento global está se aproximando e crescendo. E isto não é nada bom, mas a gente tem que fazer a nossa parte, pedir que as pessoas tenham consciência e o meio ambiente e a natureza, elas caminham juntos, porque sabemos que sem meio ambiente e natureza, o planeta será outra coisa. A gente sabe que a gente gravando este tipo de vídeo, a gente às vezes passa a ser ignorado por algumas pessoas, mas em uma pequena praça mesmo aqui, que tem bastante árvores, inclusive algumas frutíssimas, como já mostrei uma mangueira, esta outra enorme aqui é um pé de jaca, não está com fruto, mas é muito bonita. E mesmo se aqui tivesse sol, aqui debaixo dessas árvores estaria fresco, porque aqui é bem alvoroçado, uma área que é bem protegida e com bastante árvores essas que muitas delas têm alguns anos. Gente, sabemos que cada dia que se passa, a perseguição pela natureza, pelo meio ambiente, pelas árvores, vem crescendo, mas não podemos deixar levar por estas pessoas. Temos que pensar em um planeta sadio, em um planeta onde a gente possa se respirar um ar puro. Porque na hora que o cidadão está lá morrendo sem ar, o que é pedido primeiro não é o oxigênio para que ele possa voltar a
viver e ter uma vida tão que a gente sabe que muitas vezes as pessoas só sabem dar valor ao meio ambiente quando muitos estão morrendo sem ar e precisam de um ar puro para respirar. Então, que tenha sempre esta preocupação com o meio ambiente e com a natureza, porque sabemos que sem ela nós poderemos sofrer ainda mais, e isto não é bom. Precisamos respirar um ar, porque sabemos que o dióxido de carbono nas grandes cidades são enormes, poluição e tudo mais. Precisamos de bastante árvores, árvores essa onde a gente possa se respirar o ar puro, possa viver com dignidade, porque sabemos que cada dia que se passa vem crescendo e crescendo muito. Poluição, inclusive o aquecimento global, ele chegou-se para valer. Muita gente não quer, mas infelizmente ele chegou-se com força. Tanto que a gente vê que em muitos estados do Brasil mesmo está se acabando tudo com água e outros com sol. E a gente sabe que o culpado disto somos nós mesmos. E são muitos sofrendo nos matar no meio ambiente, acabar com a natureza. E eu sempre que a gente não podemos pensar assim. Temos que pensar em um planeta sadio, em um planeta onde a gente possa se respirar um ar sem poluição, sem poluição à natureza e ao meio ambiente. Então, sei que às vezes a gente pode ser ignorado por alguém que acha que a preservação ambiental não é uma coisa importante. Não é tão importante se prevenir a natureza em geral. Mas a gente sabe que os grandes ambientalistas há muitos anos vêm alertando a população mundial, não só a população brasileira, contra este fenômeno que vem alertando o planeta. E a gente sabemos que o Brasil, nós ainda somos um país privilegiado, porque a gente se produz a energia mais limpa do planeta. E poucos países têm o privilégio de ter uma Amazônia como nós. Sabemos que a Amazônia precisa de cuidado, não é só do governo brasileiro, mas de todo um planeta, inclusive aquelas nações que pensam em um planeta melhor.
Então, vou finalizando pela desde já, peço a vocês que não são inscritos, que se inscrevam, compartilhem com seus amigos e até o próximo vídeo.